Hoje os agricultores aqui do município de Rolim de Moura serão agraciados aí com mais um benefício, né, através da Secretaria Municipal de Agricultura. Como vocês podem ver, esse caminhão que está aqui logo atrás, né, mas quem vai falar mais sobre esse benefício é o Dionísio Pereira, que é secretário de Agricultura. Dionísio, mais um benefício que veio para a agricultura familiar, para servir os agricultores aqui. Hoje é um dia de alegria para todos nós aqui da Secretaria da Agricultura, para os nossos produtores rurais. Estamos hoje recebendo mais uma caçamba que vai fomentar, né, o nosso agronegócio na agricultura, atender o programa Melhor Caminho e os munícipes aqui de Rolim de Moura. Nossos produtores rurais ficam, né, agradecidos ao nosso deputado federal Lúcio Moschino, né, por ter nos agraciado com essa caçamba, né, que vai ser de grande valia para o nosso município, né? O nosso prefeito Aldo Júlio, né, fez a gestão e veio, né, esse caminhão caçamba para a Secretaria da Agricultura. Esse caminhão, mais ou menos, qual o valor dele hoje, Dionísio? Porque, na verdade, é um recurso grande, né, e que vai contemplar aí vários produtores. Então, o valor desse caminhão hoje está em torno de R$ 550 mil, né? É um caminhão grande, robusto, né, que vai atender a demanda dos nossos produtores rurais aí. A partir de hoje, a agricultura, a secretaria terá algo mais na hora que o agricultor precisar, né, vai poder atender sem precisar, às vezes, ficar dependendo até mesmo da Secretaria de Obras. Sim, então, nós temos nosso quadro de máquina, né? A gente separou as máquinas da Secretaria de Obras e da Agricultura. Hoje, a Secretaria da Agricultura, ela tem, né, um quadro de máquinas que tem três retas escavadeiras, né? Tem uma carregadeira, tem, contando com esse caminhão, já temos três caminhões caçamba e também temos uma patrol, né? Olha aí, ó, a Secretaria da Agricultura tem uma patrol exclusiva, né, para atender os produtores rurais. Então, isso é muito importante e nós estamos aí cada dia mais próximo do produtor, né? Porque a gente sempre fala, o produtor é o nosso maior patrimônio. Nós temos que atendê-lo. É ele que fomenta o setor rural, que beneficia, né, o nosso comércio aqui de Rolim de Moura. Então nós temos sempre estar atendendo cada dia mais e melhor nossos produtores rurais.